Bom para nós aqui da comunidade Full Farm, Famerp, Hospital de Base, coroando essa história maravilhosa de vida, de solidariedade. Nossos pacientes estão aqui, seus familiares, irmãos, esposa, sobre essa doação dessa relíquia, desse carro, que comoveu não só o estado de São Paulo, mas todo o Brasil, pela sua história, e trouxe uma ideia da importância do vínculo do paciente à sua equipe, ao seu hospital, o reconhecimento do tratamento durante todos esses anos. E mesmo ele indo embora, ele deixou esse exemplo. Sirlei, eu queria que você contasse pra gente como que foi comprar esse bilhete, como foi o momento e o que você tá sentindo agora. Estou muito feliz, tá? Porque eu não tenho muita sorte com rifas. O bilhete deu assim, a minha amiga Márcia pegou um bloco para vender e me ofereceu logo o primeiro número. De início eu até hesitei, porque eu não tenho muita sorte, mas aí eu falei, tá bom, eu vou comprar. Aí ela falou assim, você vai comprar e nós vamos ganhar. E aí eu acabei comprando, guardei, depois o resultado tá aí, ela me mandou um WhatsApp, eu conferi e tô aí, não tô nem acreditando, eu acho que a sorte tá vindo pro meu lado, né? Foi ela mesmo que te informou que você era ganhadora? Isso, foi. Não, ela me informou o número, ela não sabia o meu número, entendeu? E aí eu conferi e deu. Aí como que foi no momento ali que você conferiu e viu que era o seu? Nossa, foi assim, né? Uma vibração total. Meus filhos, meu marido, ninguém acreditou. Fala, gente, não acredito nisso que você ganhou. E o que você vai fazer agora com o prêmio? Então, eu tô vendo ainda, tá? É muito cedo, eu vou verificar. Se eu achar um bom comprador, num preço justo, que, né, que cuide do carro bem, a história dele é uma história muito bonita. Vamos ver direitinho. Eu não gosto de fazer nada às pressas. Vamos dar um tempinho. Nós vimos ali que você ligou o carro, sentiu o ronco do motor. Como é que foi essa emoção? Olha, eu não entendo assim muito de motor de carro, não, mas os meus familiares e sobrinhos que amam, são apaixonados, dizem que o carro é top. Eles falam, tia, você tem um carro top. Estamos aqui com a colaboradora Márcia, que foi quem vendeu o bilhete premiado. Márcia, como é que foi isso? Como que você abordou ela? Primeiro, assim, todo mundo lá da UTI onde eu fico me incentivou a pegar, né, o talãozinho para me vender, porque eu tô num momento meio difícil na minha vida. Eu falei assim, quem sabe eu sou uma das colaboradoras que vende mais para me ganhar 1.500. Não imaginava que eu ia ganhar o dobro do que eu tava pensando. Aí, nesse momento que todo mundo tava me incentivando lá em cima, eu desci correndo, fui lá no prédio pegar com o Walter o talãozinho. Aí já desci as escadas ali da emergência e já fui a primeira a vender pra Sirlei, que é a ganhadora. E foi o primeiro talãozinho que eu peguei e o primeiro número que ela comprou. E inclusive, assim, ela falou assim, ah, eu não tenho sorte, eu não vou comprar não, eu não quero comprar. Aí eu falei assim, ah, se compra o primeiro talãozinho que eu tô vendendo, você é minha amiga, quem sabe nós temos sorte. Ah, não, não vou comprar não. Aí eu falei assim, se você não tiver dinheiro, você paga no pagamento. Aí ela falou assim, não, então tá, eu tenho dinheiro aqui e escolheu. E foi a sorte de nós duas, né? A sorte de nós duas que foi lançada aí. Então, o primeiro número, o primeiro talão, ela foi a primeira a comprar e já ganhou. Isso, primeiro número do primeiro talão que eu peguei, que foi o sorteado. E a gente sabe que o colaborador que mais vendesse ia receber um incentivo de R$3.000, que vendesse o bilhete premiado. E você vendeu. Esse dinheiro veio embora, o que você vai fazer? Veio porque, assim, eu tô numa situação meio complicada, que eu tô em separação, ainda não veio pensão para minhas crianças, eu sempre tenho que ajudar minha mãe porque ela é acamada em fraldas, em coisas assim, então vai dar para me dar um pequena ajuda, assim, um pouquinho de cada coisa. Doutora, eu gostaria que o senhor falasse agora um pouco sobre o investimento desse dinheiro no transplante de medula. Isso, assim, esse dinheiro é muito bem-vindo, né, porque o transplante, na verdade, no Brasil, a gente sabe que faltam leitos, nós temos um excesso de pacientes, né, e os centros disponíveis em termos de leito, com estrutura para atender essa demanda nacional, acaba sendo um pouco mais baixo do que nós temos o número de pacientes que precisam, né. Aqui no Hospital de Base, a gente conta com a estrutura para fazer esses transplantes mais complexos, né, inclusive a gente conseguiu um credenciamento em dezembro para uma complexidade um pouco maior, e com isso, nós estamos recebendo cada vez mais pacientes
pacientes que vêm de todo lugar do Brasil. Essa verba foi investida na unidade, na complementação aí dos leitos, na reforma de leitos, para que fossem instalados filtros para prevenção de infecções nesses pacientes. Então, assim, é um dinheiro muito bem-vindo. Nós conseguimos agora tornar a unidade um pouco mais completa no seguinte sentido: minimizar infecções nos nossos pacientes. Dona Dalcisa, e agora? Missão cumprida? Qual é o sentimento? O sentimento é muito bom. Inclusive, estava dividindo com as irmãs do Sr. José que nós estamos muito felizes. Quer dizer, a princípio, o momento que nós chegamos e vimos o Maverick, foi aquela dor, aquela saudade muito grande. Mas nós estamos muito felizes de ter cumprido o desejo dele, de ter beneficiado o hospital, porque o hospital beneficiou muito a gente, nos tratou com muito carinho. Não só nós, a gente vê os outros pacientes daquele mesmo setor. Dr. Vitor João Vitor é muito bom e a gente tem um carinho muito grande por ele. E também o fato de exibir o carro, mostrar o carro, um carro com 43 anos, ele é de 74, no estado em que se encontra, é porque ele foi muito amado. E eu espero que a ganhadora o trate com o mesmo carinho, porque esse era o desejo do José.